tudo escorregando e ela tá correndo em volta. Ela vai cair na água. Deixa eu olhar pra galera. Vai, joga! Vai, Bianca! Vai, Camila, vai lá! E aí, jogadora, como é que foi aí essa performance na chuva? Conta aí. Como é que foi? Como é que foi aí a performance na chuva? O que, que você achou do campo? Como é que tava? Hã? Bom? É?